Muito obrigado, muito obrigado. A ideia era tentarmos fazer assim uma pequena conversa, não sei, sobre aquilo que acabamos de ver, sobre aquilo que fizemos. Eu sou Rômulo Nego, sou um bailarino, às vezes coreógrafo, quero agradecer a Tal, especialmente a Cristina, por aceitar esse desafio de desenvolver esse tipo de projeto, que acho que são projetos muito, muito necessários, acho eu, vários pontos de vista, mas especialmente acho que tem muito a ver com a nossa identidade enquanto pessoas, indivíduos, que tentamos construir uma sociedade cada vez mais socialmente desenvolvida, digamos assim. Podem atirar perguntas, opiniões, o que é que acharam, o que é que quiseram pensar. Temos aqui tanto dança, movimento, teatro, improvisação, muita coisa. Relações familiares, relações de grupo. Bom, acho que não sei. Acho que foi muito bem. Obrigada. Foi um presente extraordinário. Eu emocionei. Porque se notou um amor muito grande. Foi o que eu mais senti. Foi seis amores, muito forte, uma publicidade muito grande. Com certeza vocês estarão em casa, mas que aqui foi muito desenvolvida e que nos faz pensar a todos enquanto pais, enquanto agentes de uma sociedade, de facto, às vezes como a dança, o teatro, são formas de aumentarmos essa complicidade e se calhar bem mais fáceis do que com o psicoterapeuta. E acho que foi extraordinário ver uma carlota, com certeza, deve ter partido o pai todos os primeiros dias. E depois ver as adolescentes, que com certeza devem ter uma imensa vergonha das mães, achar que as mães eram umas totós. E depois ver estas mães a fazer este trabalho extraordinário. Parabéns aos sete. Foi muito, muito gratificante. Valeu muito a pena ter saído de casa. Parabéns à Cristal, claro, por fazer estas coisas, dar-nos estas lições de que, com coisas simples, nós podemos fazer muito mais com os nossos filhos e os nossos filhos próprios. Quanto a nós e os grandes desafios, o meu grande desafio foi o sair do papel de pai, porque este é um espaço que nos permite, nos obriga a estarmos todos ao mesmo nível, aprendermos com eles. E deixarmos de ter o controle na nossa situação, porque isso é algo que nos é imposto enquanto pais, vai para a esquerda, vai para a direita. E por vezes acabamos por exacerbar toda essa dinâmica e transportarmos isso para todos os sítios. E aqui, baixar a crista, no fundo, não? Acho que foi aqui o grande desafio, deixar as coisas acontecer. E acho que o mesmo aconteceu do outro lado, não vai estar sempre a repostar, não vai ter razão. Se calhar, afinal. E está todo um processo que praticamente não existe existir, que foi feito com liberdade, sendo extremamente bem conduzidos, e conseguimos criar isto, partilhar estas memórias com eles, e é bom, porque realmente os dias passam tanto depressa, temos sempre tanta coisa que fazer, nem que seja estar parados, que às vezes esquecemos de passar o testemunho, um bocadinho da partilha. E então acho que isso tem. Como estava a referir a mim, o tal estudo, e deve haver de montes de outros estudos, cada um mais menos interessantes, e conhecemos, por exemplo, o leque da literatura, de nova literatura de bem-estar e de tudo isto. Agora, em qualquer livraria, temos toneladas de livros sobre o bem-estar, e temos que ler, e ok, fazemos. Somos nós, fazemos nós, para depois dar aos outros, para nos sentirmos bem.
e acabamos por ficar demasiado individual. E então, acho que esse tipo de projetos que nos propomos, nos quais acreditamos, eu acho que o arte total aqui tem um papel super importante nisso e desenvolve de uma forma muito gira, muito linda e muito perseverante esse papel, essa ligação com a comunidade onde está integrada, não é apenas através dos alunos e através das atividades que eles estão a desenvolver, mas depois com vocês e tentando criar esse intercâmbio. Acho que é super importante e é por isso que acho super fixe que esse projeto se pode encontrar por aqui, esse e outros que vão aparecer, onde e é como eles dizem, todos, pá, de repente é uma coisa nossa. Obrigado.